meu povo, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui para o canal, chegamos aqui na Rocinha, ó. Estamos aqui, pessoal. Acompanhe o vídeo aí, seja bem-vindos. Vamos para mais um vídeo aqui no canal, tá? Tá bom, pessoal? Não vou nem falar o que nós vamos fazer hoje, que nem a gente sabe direito. Hoje é sábado. De manhãzinha, deve ser umas 8h30 para 9 horas agora. Chegamos. O tempinho tá assim, ó. Pra chuva. Estamos querendo dar uma capinada lá dentro do cercado para plantar o nosso milho. Vem com a gente. Pessoal, ó, nem mostrei para vocês. A gente deu essa roçada aqui, ó. Na entrada do sítio. Ó, como é que tá legal. Tudo roçadinho. Ali tá os nossos dendê. Ó, pegamos aqui, ó, o rio, a beirinha do rio aqui. Aí fizemos essa limpezinha aqui, ó, até lá em cima. Deixa eu correr porque tá engrossando a chuva. Olha só como é que tá o tempo. Vamos que vamos, meu povo, pra mais um. Pessoal, a primeira coisa que a gente faz aqui quando chega aqui é soltar as galinhas, né? Pra elas poderem passear. Bora, cambada. Aí, aí, daqui a pouco sai todo mundo pra rua. Estamos com pouca galinha, pessoal, ó. Agora a gente tá com pouquinho. Estamos reduzindo ao máximo, né? Engraçado que ele sai. Sai tudo voado pra fora. Aí aproveita. Sai, aproveita. Vamos comer matinho. Thank you.
vida boa. Enquanto a gente trabalha, ele dorme, ó. Ô, Kiko. Ô, mamãe. Meu Kiko, lindo. Tá na preguiça. Tu vai pra onde? Aí, papai. Sai do lugar. Ai. Tá cansado, trabalhou demais. Trabalhou demais, não foi, meu amor? Oh, meu Deus. Olha como tá cansado. Só em ele tá aqui, já tá cansado olhando. Sai de um lugar e deita em outro. Olha aí, pessoal, ó. Como tá ficando o nosso cercadinho. Estamos mandando ver aqui no... na enxada para plantar o nosso milho. Pelo menos um pouco de milho a gente quer colher esse ano. Vamos lá, marido tá ali, arrancando os tampos. Conseguimos limpar um pedacinho já aqui, ó. Vamos que vamos. Olha aí, ó. Que maravilha que tá ficando o nosso cercado, ó. Olha. Ontem a gente deu uma caprichada aqui. Aí tem mais um pedacinho ali pra gente capinar. Enquanto eu vou fazendo nosso frango, o marido vai. Então, pessoal, vou mostrar pra vocês o resultado do dia de hoje. Olha aí. Pela manhã nós fizemos esses blocos. Tava aqui marido e um dos meus filhos fazendo o bloco aqui. Cleitinho. Olha o resultado aí, que maravilha. Isso daqui, pessoal, é pra gente terminar lá, fazer o nosso jardim. O nosso canteiro. Pomar. Aqui, ó. Os bloquinhos. Mas não faz mal, né? Não sei. Fizemos mais ou menos esses aqui, ó. Pela manhã, aí à tarde, vou mostrar lá como é que tá o canteiro, que eu nem finalizei lá o vídeo. Na verdade, finalizei, mas perdi o vídeo. Acabou excluindo. Sem querer, excluindo sem querer, ó. Os bloquinhos aqui. Olha que maravilha. Isso aqui a gente vai usar pra fazer nosso canteiro ali e outras obras mais que a gente tá fazendo aqui no sítio, né, pessoal? Olha aí. Olha, pessoal, como ficou nossa paredinha, ó, do canteiro. Fizemos até ali, como eu falei pra vocês. A gente vai deixar um espaço ali onde vai nascer a parede, a escada. E pra lá a gente vai concluir. Aqueles blocos que eu mostrei lá, acabei de mostrar, é pra fazer isso daqui, ó. Pra fechar o canteiro, né? Aqui tá a marcaçãozinha, ó. Ó. Onde tá essa madeira enfincada aí. Ó, limpinho, tá vendo? Aqui vai ser o nosso canteiro. Pra gente plantar nossas flores. Olha só. Aí ficou assim, eu não finalizei o vídeo no outro dia. Porque... na verdade, finalizei e perdi o vídeo, né? Aí ficou sem finalizar. Mas ficou assim, ó. A gente vai concluir ali. Mas a gente tá fazendo logo os blocos para poder fazer o canteiro logo aqui, ó. E aí a gente vai encher esse canteiro de terra e vai plantar depois. É isso aí, meu povo. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Então, meu povo, vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Estamos se arrumando aqui para ir embora. O dia foi, ó, pauleira. Mas trabalhamos bastante. Vou ficar com esse vídeo por aqui. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Não esquece de deixar o joinha, tá bom, pessoal? Para fortalecer o canal. Deus abençoe.